Em casa com Alan você com a letra E, com F fazemos feliz quem também nos fizer. Aí de kiwi já vamos voando pro sul. Quem tem a senha da Wi-Fi com W cara de chá pro xerife beber novas palavras. A dica tem seu devido valor. Coloque agora na caixola o ABC e não se canse.